Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Esta, meu querido irmão, minha querida irmã, é esta oração que a Igreja desde o início reza, pedindo a proteção, pedindo a intercessão, pedindo o amor carinhoso desta mãe querida, que é mãe de Deus e é mãe nossa. Dia 8 nós celebramos a festa do nascimento, o aniversário de Nossa Senhora. A gente podia dizer a natividade de Maria, como é chamada esta festa na nossa igreja. E nós perguntamos, podemos perguntar, por que que Deus escolheu Maria? Por que que ela é a filha predileta de Deus Pai? Por que que ela foi escolhida entre todas as mulheres para ser a mãe do Filho de Deus? Por pura vontade de Deus. Deus quis assim. Lá no paraíso, quando os nossos primeiros pais inventaram o pecado, porque é muito importante, meu querido irmão, minha querida irmã, nós sabemos isto, não foi Deus que inventou o pecado. Quem inventou o pecado foi o homem. Quem inventou o pecado foi a nossa desobediência. Quem inventou o pecado foi o orgulho do coração humano. E aí veio a morte, o sofrimento, a dor, porque Deus não nos tinha criado assim. O homem vivia em perfeita harmonia com Deus, numa alegria verdadeira com Deus, porque a mão de Deus estava sobre ele, pousava sobre ele. Mas o homem, na sua liberdade, que é a maior riqueza, hein? Veja, olha como Deus é maravilhoso. Ele não nos criou escravos dele, ele não nos quer escravos dele, ele nos quer filhos dele. E é bonito perceber isto, que nosso Senhor, que Deus, nosso Senhor, nosso Pai eterno, ali no paraíso, quando Adão e Eva desobedecem a Deus e nasce o pecado, no momento em que o homem é castigado pelo seu próprio pecado, que o homem seria agora responsável pelas suas atitudes, por que, vocês me perguntam, mas por que, padre? Porque o homem quis ser Deus. Então você vai agora tentar resolver tua vida. E aí o homem foi expulso do paraíso, mas ali o Pai do Céu, na sua infinita misericórdia, já fez uma promessa, que ele mandaria o Salvador. E se nós pegamos o Antigo Testamento, nos profetas, nos livros dos reis, dos juízes, nós percebemos ali esta imagem, nos livros históricos, nós percebemos essa imagem da Mãe de Deus, daquela que traria ao mundo o Salvador. A Bíblia não está interessada em falar na glória de Maria, a Bíblia está interessada em falar da promessa de Deus, que Deus mandaria ao mundo o seu Filho, nascido de uma mulher. E aí São Paulo vai dizer assim: chegada a plenitude dos tempos, quando Deus percebeu que o coração da humanidade estava preparado, o anjo Gabriel foi enviado à terra, na cidadezinha de Nazaré, e ali foi anunciar aquela moça, aquela jovem de Nazaré, aquela menina que era noiva de José. Tudo estava preparado para o casamento. Ela não sabia que ela era Imaculada Conceição, ela não sabia que ela era concebida sem pecado, ela não sabia que ela tinha ganho e que ela tinha tantas graças e autoridades que Deus lhe tinha concedido. Ela não sabia de nada, era uma jovenzinha simples de Nazaré, que namorava o carpinteiro de Nazaré chamado José. O anjo vem e diz: Maria, você é escolhida. E é bonito perceber, né, que quando o anjo diz você foi escolhida, o coração dela encheu de medo, de preocupação. Como? Ela sabia do Antigo Testamento que uma virgem de Nazaré daria a luz ao Salvador, traria o Messias, mas ela nunca podia imaginar que seria ela. E naquele momento o anjo diz para ela: Maria, não tenhas medo. E essa palavra, meu querido irmão, minha querida irmã, você que está me ouvindo agora, essa mesma palavra que o anjo Gabriel disse a Nossa Senhora no dia da Anunciação,
É a mesma palavra que Ele fala agora para você. Nesse tempo de dor, de pandemia, que nós estamos tão cansados de estar trancados dentro de casa, com as preocupações do dia de amanhã, se vamos ou não ter a doença, e assim por diante, o anjo Gabriel está dizendo para nós, não tenhas medo, não tenhas medo. Como ele falou a Nossa Senhora, não tenhas medo. E ela, cheia dessa coragem, ela disse, então pode fazer. Não tenha medo, Maria, porque é Deus que vai fazer em ti. O Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá, e você será chamada assim, a Mãe do Salvador. Imediatamente Nossa Senhora não pensou duas vezes. Meu irmão, minha irmã, nós vamos rezar assim, com essa fé, com essa coragem. Deus pode, Deus é maior, Deus é minha força, Deus é minha coragem. Pode, deixe Deus fazer maravilha na tua vida. Não brigue com Deus. Não crie problema para você fugindo do amor de Deus, mas deixe que o amor de Deus tome posse do teu coração. Foi isso que aconteceu com Nossa Senhora. E dela nasce o Salvador, o Redentor da humanidade. Por isso Maria se torna a Mãe de Deus. Para Deus salvar a humanidade, para Deus perdoar o pecado de Adão e Eva, o pecado da humanidade, era necessário que Jesus viesse ao mundo. E Deus escolheu Maria. Padre Jonas, nosso querido Padre Jonas, canta assim, né? Uma entre todas foi a escolhida, foste tu, Maria, serva preferida. Deus preferiu, Deus quis. Deus podia ter chamado uma Joana, uma Sebastiana, uma Catarina, mas Deus chamou Maria, essa jovenzinha de Nazaré. E ela correspondeu. Ela disse, pode. Preste atenção, olha como Nossa Senhora falou. Ela não falou o que ela ia fazer para Deus. Quem somos nós para fazer para Deus? O que, que eu posso oferecer para Deus? O que, que você pode oferecer para Deus, se Ele é o dono de tudo? Mas nós podemos deixar Ele fazer em nós. Pode, pode fazer. Seja feita a vossa vontade. Assim Nossa Senhora reza a Ave Maria, deixando que a graça do amor de Deus faça dela a preferida de Deus Pai. E é bonito, meus irmãos, perceber que essa jovem, ela foi a primeira, aquela que Deus escolheu. E veja, e no silêncio do coração dela, ela vai acompanhando Jesus. Desde lá do templo, quando Jesus disse, mulher, não sabe que eu tenho que cuidar das coisas do meu pai? E o evangelista diz, e Maria, a mãe do Senhor, guardava no seu coração e meditava no seu coração. Aproveitemos esse tempo de pandemia para rezar, para meditar, para encher o nosso coração deste amor de Deus, num desejo de viver a nossa fé, de viver a nossa religião, numa promessa que quando passar tudo isso, nós vamos viver verdadeiramente como cristãos, como filhos de Deus, obedecendo os mandamentos de Deus. Essa promessa façamos a Nossa Senhora nesse dia em que celebramos o seu aniversário. Esse presente vamos dar para Nossa Senhora. Fidelidade a Jesus, obediência a Jesus, adoração a Jesus. Veja, e é importante, ela vai, Jesus vai crescendo lá no Calvário, ela acompanha, e do lado da cruz, preste atenção, minha gente, olha o valor que Nossa Senhora tem, olha o valor que a Virgem Maria tem. Uma das últimas palavras de Jesus, do Filho de Deus, foi para ela. Quando Jesus, olhando Maria ao lado da cruz, diz, mulher, é o teu filho. E olhando para João, o discípulo que ele amava, diz, é tua mãe. E olha o que João Evangelista escreveu, hein? É evangélico, é evangelho. Você que diz que acredita no evangelho, você tem que amar e respeitar Nossa Senhora. Cuidado com as besteiras que você fala, as blasfêmias contra Nossa Senhora. Olha lá, olha aqui. E o João, o discípulo amado, que ele escreve, levou Maria para sua casa. Jesus entrega a igreja a Maria. Lá no dia de Pentecostes também, quem que está ali? Maria é como um para-raio, onde ela está, ela puxa do céu a bênção e a graça sobre as criaturas humanas. Estavam reunidos todos no mesmo lugar, lá no cenáculo, e junto com eles estava Maria, a mãe do Senhor. A mãe de Deus. Ah, Maria não é a mãe de Deus. Jesus é o quê?
Jesus não é Deus? Se ela é mãe de Jesus, lógico, ela é mãe de Deus, do Filho amado de Deus. E nós temos uma grande alegria, meus irmãos, aqui no nosso Brasil, de ter como nossa mãe a padroeira, a Imaculada Conceição. Nessa imagenzinha tão pequenina, né? Não é tanto nem uma obra de muita arte, essa imagenzinha de Nossa Senhora, né? Olha lá, é a imagem da Imaculada Conceição. Veja, deve ter sido feito por algum escultor índio, indígena da época, porque ela tem todas as marcas de uma nobre indígena. As filhas dos chefes das tribos traziam flores no cabelo e nos ombros. Olha aqui, essa é a Virgem, Nossa Senhora. Preste atenção, ela está grávida. Nossa Senhora está grávida. Ela traz no ventre o Salvador. Ela é a Imaculada Conceição. A mulher vestida de sol, coroada de estrelas, tendo a lua debaixo dos seus pés. É a nossa mãe, é a padroeira do Brasil. Essa imagenzinha tão pequenina, que era de alguma capela rural, ali perto do rio Paraíba, que quebrou e jogaram no rio. E no momento difícil que o Brasil passava, os pescadores tinham trabalhado a noite toda e não tinham pescado nada. Teria uma grande festa para receber o Conde de Assumar, e não trouxeram os peixes que eles foram contratados a pescar. De repente, já estão vindo embora, um fala, vamos jogar a rede. Jogou a rede, uma quantidade de peixes. A primeira vez que jogou a rede, apareceu a cabecinha da Virgem. Depois jogou novamente a rede, o corpo da Virgem no meio dos peixes. Quem conhece ali o rio, a largura, a profundidade do rio, só um milagre para achar uma imagem pequenina dessa no meio das águas. E aí ela ficou chamada, é a imagem de Nossa Senhora, a Imaculada Conceição. A imagem era branca, vestido, o manto azul, vestido branco, a imagem da Imaculada. Mas como foi jogado na água, ela era de barro, de terra cozida, terracota, ela ficou negra, ficou escurecida por causa do lodo. E as velas, a fumaça do azeite de mamona, pretejou a imagem. Aí o nosso querido Padre Zezinho canta, numa nação onde imperava a mancha da escravidão, a Mãe de Deus, a Virgem Maria, a nossa mãe nasceu negra, quis aparecer negra para ensinar que não existe diferença entre branco e negro, amarelo e vermelho. As quatro raças somos todos filhos de Deus. Depois, o governo de São Paulo, homenageando Nossa Senhora, antes disso, né, a Rainha Elizabeth, a Princesa Isabel, e o Conde de, eles não tinham filhos. E Nossa Senhora e a Princesa Isabel vai até o Santuário de Aparecida para pedir uma graça a Nossa Senhora, pedir a graça a Nossa Senhora de ser mãe. E Deus lhe concede essa graça, ela tem filhos. Aí a Princesa Isabel escolheu as joias que ela mais gostava, as mais bonitas, que eram cravejadas de brilhante, ela mandou derreter e fazer uma coroa para Nossa Senhora. Então aquela coroa que tem na cabeça de Nossa Senhora, lá no santuário em Aparecida, quem deu de presente para Nossa Senhora foi a Princesa Isabel e o Conde de, agradecendo o milagre. Depois o governo de São Paulo, proclamando Nossa Senhora como mãe, como padroeira do nosso santuário nacional, homenageou Nossa Senhora, homenageou a Virgem Maria com este manto azul, fazendo dela a imagem de uma verdadeira rainha. O Santo Padre, o Papa, a proclamou padroeira do Brasil, padroeira principal do nosso país. E assim Nossa Senhora foi coroada como rainha, mãe, padroeira do Brasil. E o povo deu esse nome a ela.
Quem é essa santinha? Porque todo mundo ia lá na casa dos pescadores que levaram a imagem, os milagres iam acontecendo. A santinha que apareceu, a Nossa Senhora que apareceu. Por isso ela é chamada Imaculada Conceição Aparecida. É a imagem de Nossa Senhora, é a imagem da Santa Mãe de Deus, a Mãe Aparecida. E foi bonito quando São João Paulo II veio ao Brasil, ele ajoelhado diante lá da imagem de Nossa Senhora, ele rezou pondo as mãos dele nas mãos de Nossa Senhora e disse: povo brasileiro, que alegria, que felicidade vocês têm, uma mãe que dia e noite reza por vocês. Dia e noite, de mãos postas, Nossa Senhora reza por nós. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós, por intercessão da Senhora da Conceição Aparecida, Mãe, Rainha, Padroeira do Brasil, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo, desça sobre vós, convosco permaneça para sempre. Amém. Vamos cantar parabéns para Nossa Senhora, né? Parabéns para você nesta data querida, muitas felicidades, Mãe eterna da vida. Viva Nossa Senhora Aparecida! Viva Imaculada Conceição! Mãe de Deus, minha mãe, tua mãe, nossa mãe.